E aí pessoal, beleza? Aqui é Fernando Brasero, este é o Retro Games BR 3.0, jogos aleatórios. Hoje com a sugestão do canal Brother jogando, vamos no Super Nintendo, letra T. Vamos ver o que nos espera aqui. Realmente eu não conheço muitos jogos do Super Nintendo. Vamos dar uma olhadinha aqui, muitos com nome japonês aqui na letra T. T2, Table Tactical, Tadayama, Taekwondo, Taiketsu, sei lá que tá escrito esse diabo aqui. Tales of Fantasy, ó, tem nome, deve ser RPG. Tasmania não vale porque eu já conheço. Teenage Mutant Turtles, os Tartarugas Ninja, não vale porque eu também conheço. Tem que ser jogo que eu nunca nem vi. Ó, Teitoku no Ketsudan. Eita, esses nomezinhos comprometedor. Tenchimuyo, será que é o Tenchimuyo do desenho, do anime? Terminator 2. Como é que é? Terranigma, Tetris, tá, esse aí é o princípio que a gente conhece. Theme Park, Thunder Spirits, ó, nome interessante. Thunder Spirits, vou deixar azulzinho aqui porque eu gostei desse nome. Thunder Spirits, Tiny Toons, Tom e Jerry, Tokoros, esses japoneses aí é difícil. Top Gear, Top Racer, Total Carnage, Toys, Toy Story, Treasury and Starlight. Ih, rapaz. Treasury Hunter. Caçadores de tesouros. Trudels. True Lies é bem legal. Tuffy, Turny, Twist. Cara, eu gostei do nome Thunder Spirits. É um nome impactante, pelo menos. Aqui, vou tomar uma bolinha de café. E vamos dar um ok, vamos ver. Thunder Spirits do Super Nintendo. Nunca nem vi. Tomara que seja bom. Cansado de catar porcaria nos jogos aleatórios. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Seika é o nome da irmã do Seiya. Os cavaleiros. Ai, jogo de nomezinha! Que merda, hein? Eu sou horrível em jogos de navezinha. Deixa eu dar um pause aqui, diminuir um pouquinho o volume. Eita, pomba. Ah, já morri. Ah, não. Ah, eu sou muito ruim. Jogo de navezinha. Sai, sai, sai. Ah, explodi só. Ah, eu consigo. Ai, eu consigo explodir os poderes. Então. Tá, eu acho que já deu game over. Vou apertar start. Ah, caramba. Para nossas horas, aqueles autoclique do Arthur que ele usa no Roblox ajudava. Caraca, agora me lembro porque que eu era. Nossa. Ai, ai, tá vendo um tele. Ah, meu Deus! Não acredito que eu tô vivo ainda. Nossa senhora! Ah, sai daqui, rapaz! Não é possível! Você tá doido? Ah, vamos morrer! Ah! Acho que eu peguei uma vida? Ah, dá pra trocar o tirinho! Ah, rapaz! Ah, tiro na frente e atrás! Ah, meu Deus! Não sei se tem uns bagulho que eu não sei se morre. Sai daqui, sai daqui. Ah. Os barulhos do meu bonequinho morrendo. Que legal. Opa, tá começando a encrespar o bagulho. Cara, tinha um jogo, eu acho que era os Aero Blasters do Mega Drive, que eu até rendia. Mas eu peguei trauma de jogo de aviãozinho, porque, nossa, eu sempre dependia de reflexo. E eu sou muito ruim. Ai, caramba. De reflexos. Olha isso aqui. Eita pomba, agora que é esse pomba. Agora vocês estão ralando na minha.
Ainda bem que os bagulho é meio limitado aqui. Não, continua. Ah, vamos continuar, porra. Emergência. Nossa, chamou. Ah, caramba! Chamou o dragão negro ali, o dragão dourado. Ah, me explodiu de novo. Sai! Tá, é só eu ter que cuidar na hora das bolas vermelhinhas. Olha, será que rolou uma fase? Não é possível. Gastei dois, continue. Mas eu consegui passar de uma fase que... Nossa, não entendo nada que tá acontecendo na tela. Não tem nada na tela, mas eu tô metendo. Metendo bala. Cara, vai... Ah, que legal esse robôzinho, quero pra mim. Eu quero jogar no robôzinho, não quero jogar na nave. Nossa senhora, que ignorância. Cadê meu buraco? Aí, agora melhorou. É sempre esses bagulhetes que era mais frágil. Cuida, boneco. Ainda bem que o tiro é ilimitado. Ó, com esses bagulhetes me arrodopiando aqui, ó, aí já dá jogo. Ah, moleque! Ah, morri. Sério? Eu achei que ia começar a melhorar a situação aqui já. Nossa, é muito difícil de chegar, sai as fênix, sai bem fênix. Ah, isso aqui é chão. Não! Game over! Já era de se esperar. Tchau, jogo de navezinha. Pessoal, tá aí o Thunder Spirits! Que eu achei que era um jogo muito Mega Power Blaster, é um joguinho de navezinha e eu sou traumatizado, sou muito ruim em jogo de navezinha. Não que eu seja muito bom em qualquer outro jogo, mas jogo de navezinha eu me supero na minha ruindade. Espero que vocês tenham curtido esse joguinho tiro curto aqui dos jogos aleatórios. Vamos voltando para a série devagarinho, temos sugestões ainda de alguns parceiros. Muito obrigado pela atenção, desculpa essa fiasqueira aqui e até a próxima.